Boa noite, senhoras e senhores, boa noite a todos e a todas presentes aqui hoje no Teatro SESI Minas para a 13ª edição do Festival da Canção, Aliança Francesa. A Aliança Francesa Belo Horizonte tem o prazer em realizar em Belo Horizonte a etapa Minas Gerais do Festival da Canção Aliança Francesa 2020. Em 2020, a Aliança Francesa completa 135 anos de presença no Brasil. Para além do ensino de idioma, a Aliança Francesa oferece um rico leque de atividades culturais. A língua francesa está, naturalmente, no centro de sua programação. E é a língua francesa que desejamos celebrar por meio do Festival da Canção Aliança Francesa. A novidade dessa 13ª edição é a realização do festival pela primeira vez de forma mista. Através de transmissão do Teatro SESI Minas ao vivo pelo YouTube e Facebook da Aliança Francesa de Belo Horizonte. O evento está sendo realizado sem a presença do público. É uma iniciativa inédita da Aliança Francesa, que, em razão da atual pandemia de Covid-19 e as recomendações de segurança das autoridades sanitárias e da OMS, decidiu experimentar esse novo formato artístico, em sintonia com as tendências atuais. Mantemos assim o festival, que já faz parte do calendário das alianças francesas no Brasil, garantido a segurança dos candidatos e do nosso público. Os três melhores intérpretes da etapa Minas Gerais do repertório musical em francês recebem os seguintes prêmios. Para o primeiro lugar, uma câmera digital. Para o segundo, um tablet. E para o terceiro colocado, um relógio das lojas Manuel Bernardes. O grande vencedor da etapa nacional, que ocorrerá no dia 26 de novembro, às 19 horas, com transmissão também online no site oficial do evento festivalcançãoaf.com.br, será premiado com duas passagens para Paris, oferecidas pela Air France, e 6 dias de hospedagem na cidade. O segundo colocado ganhará um final de semana em um clube de férias parceiro do festival no país. E o terceiro colocado, um jantar especial. Os candidatos enviaram seu material à Aliança Francesa e os melhores foram selecionados. Agora, eles se apresentarão hoje no Teatro do SESI Minas para uma banca julgadora, composta por cinco personalidades ligadas ao meio artístico, à Aliança Francesa, às autoridades francesas e/ou representantes dos patrocinadores. Serão avaliados os seguintes quesitos: afinação, ritmo, interpretação, postura cênica e pronúncia. Neste momento, eu convido para vir ao palco para dar as boas-vindas e falar um pouco sobre o Festival da Canção Aliança Francesa, o maestro Felipe Magalhães, que é o representante do Teatro SESI Minas. Muito. Opa! Som. Opa! Saí aqui, né? Para não dar microfonia. Muito boa noite a todas e a todos. Para nós, eu primeiro gostaria de parabenizar a Aliança Francesa por mais essa edição, né? Já 13ª, né? Já há tantos anos, promovendo um festival tão importante. Primeiro, pela difusão da cultura francesa, que é maravilhosa, né? Eu tive a oportunidade de conhecer de perto nos tempos que morei lá.
e difundir essa cultura maravilhosa aqui dentro do país e, ao mesmo tempo, dar oportunidade, né, para vários, né, centenas de artistas amadores espalhados pelo país e que nem sempre têm oportunidade de mostrar os seus talentos. Então, é sempre muito válido esse tipo de iniciativa. Então, em nome do SESI Minas, eu gostaria de parabenizar a Aliança Francesa pela iniciativa mais uma vez desse festival e dizer que para nós é um grande prazer a parceria que temos com a Aliança e uma grande honra para nós aqui do Centro Cultural SESI Minas receber mais uma vez essa etapa, essa final da etapa mineira aqui. Muito obrigado. Obrigado, maestro Felipe Magalhães. E nesse momento eu convido ao palco também para dar as suas boas-vindas e falar o que lhe ocorrer, o diretor executivo da Aliança Francesa de Belo Horizonte, o senhor Yves Maé. Boa noite a todos. Que situação curiosa. Boa noite a todos, mas o público não está na sala, está online. Esperemos que esteja numeroso online. É uma situação muito especial. E quero dizer o grande prazer que a Aliança Francesa e a sua presidente, Vânia Carvalho, que infelizmente não está conosco hoje, tem em fazer essa 13ª edição do Festival da Canção Francesa, porque realmente esses tempos são complicados, são complicados para a cultura, são complicados para os artistas, e tenho muito prazer em ver o mesmo grupo que sempre nos acompanha, que está hoje conosco para esse festival. É um sinal de esperança para nós. Esperemos que vamos retomar atividades normais com artistas e públicos todos juntos. Esse Festival da Canção Francesa já é uma tradição. Vocês sabem, falamos de canção francesa, mas na verdade é canções em língua francesa, porque são canções da francofonia. E quero saudar a nossa colega que está aqui, a Dida Cultural da Bélgica, e que representa essa riqueza do nosso patrimônio da língua francesa cantada. A origem da canção francesa é muito antiga e tem várias representações. Houve vários tipos, vários gêneros dessa canção. E hoje, talvez o que precisamos é uma canção que leva, que anima as pessoas, que levanta os corações. Estou pensando, por exemplo, num artista que faleceu este ano, que se chama Grim Allwright, que para mim representa muito bem esse internacionalismo da canção francesa. Grim Allwright era um neozelandês de origem, mas se enamorou com a língua francesa e fez a sua carreira toda na França. E se integrou tanto no, na, na nossa cultura que ele propôs trocar as palavras da Marseillaise. Ele achava que as palavras da Marseillaise eram bastante violentas e ele fez uma proposta para criar um hino mais generoso, mais aberto para o mundo. E quero aproveitar dessa oportunidade para ler esse texto. Marseillaise, de Grim Allwright. Para todos os filhos da terra, cantemos o amor e a liberdade. Contra o ódio e as guerras, se ergue a bandeira da esperança, a bandeira da justiça e da paz. Juntemos nossas forças, nossa coragem para vencer a miséria e o medo que reina no fundo do nosso coração. Amizade, alegria e partilha. A chama que nos ilumina ultrapassa as fronteiras. Vamos, vamos, amigos solidários, vamos caminhar em direção à luz. Eu acho que essas palavras
são muito importantes, muito significativas nesse contexto nosso. Obrigado. Obrigado, Ivi. Seguindo o cronograma, nossa pauta, eu vou apresentar agora os nossos jurados, aqueles então que avaliarão os candidatos que se inscreveram. A primeira jurada, que o Ivi acabou de dizer, falando da francofonia, ela é belga, Elodie Meunier, adida das relações acadêmicas e culturais da Valônia Bruxelas Internacional, agência responsável pelas relações internacionais da Federação Valônia Bruxelas, parte francófona da Bélgica. Sua missão é divulgar a riqueza e a diversidade das operações acadêmicas e culturais belgas francófonos, bem como promover a língua francesa no Brasil. Como parte de suas funções, leciona literatura francófona da Bélgica e francês para fins universitários na Universidade Federal de Minas Gerais. Maestro Felipe Magalhães, bacharel em regência pela Universidade Federal de Minas Gerais e mestre em musicologia pela Université Sorbonne Paris 4, França, foi agraciado em 2011 com a bolsa de estudos do Centre International Nadia et Lili Boulanger, obtendo o diploma superior de regência orquestral da École Normale de Musique de Paris, sob direção de Dominique Ruiti. Foi regente titular do Coral da Escola de Belas Artes da UFMG, do Coral Vozes do Campus e dos Corais Juvenil e Adulto do Instituto Cultural Inhotim, entre outros. Atualmente, Felipe Magalhães é regente e diretor artístico do Madrigal Renascentista e do Coral Acordos e Acordes, Citraeng. E regente assistente da Orquestra de Câmara SESI Minas. Felipe Macani, adido de cooperação e ação cultural da Embaixada da França para o Estado de Minas Gerais. Robson Bessa, pós-doutorando no PG MUS, UFMG, doutor em Teoria da Literatura e Literatura Comparada pela FALE UFMG, Università Orientale di Napoli, Itália. Mestre em Musicologia pela ESMO UFMG e é também especialista em cravo pela Université de Montréal, Canadá. Professor de cravo e baixo contínuo e música de câmara na pós-graduação e na graduação da Escola de Música da UFMG, assim como professor da disciplina Música Poética. Victor Louvisi, museólogo e jornalista. Ele trabalha na Fundação Municipal de Cultura desde 2010. Atualmente, é o responsável pelo setor de museologia do Museu da Moda. Ele é membro da diretoria da Aliança Francesa de Belo Horizonte, onde ocupa a função de secretário-geral. Ele tem especialização em organização do conhecimento para recuperação da informação pela Unirio, MBA em Gestão Empresarial pela Fundação Getúlio Vargas e mestrado em Ciência da Informação pela UFMG, onde atualmente faz doutorado. Sua pesquisa é sobre acervos de carnaval em Belo Horizonte. Victor também é trombonista e participa de diversos blocos em BH e no Rio de Janeiro. Dentre eles, Bloco da Praia da Estação
Estagiários Brass Band e Orquestra Voadora. Antes de nós recebermos aqui no palco os oito candidatos, eu faço questão, e é importante, é elegante, apresentar a nossa equipe de músicos. Então vamos lá. Serginho Silva, timbatera. Gente, não tem palma, mas vamos... tem algumas palmas. Serginho Silva, timbatera. Parabéns, timbatera. Júnior Fiuza, baixo. Glau Nader, teclados. Sami Eric, violão e guitarra. E o diretor dessa orquestra, né, desse concerto, é o Fernando Muzi, direção musical, que, por ordem particular, não pôde estar presente. Vamos, então, receber... Podemos? Tudo pronto? Vamos receber a nossa primeira candidata. Vamos lá. Eu vou apresentá-la e, assim que eu apresentar, ela sobe ao palco. Marinelle Rodrigues de Paiva, cujo nome artístico é Nelly Paiva, começou a cantar em casa durante a infância com seus pais. Adolescente, sempre participava dos eventos musicais da escola e também cantava no coral da igreja que frequentava. Participou de apresentações em São João del Rei, Tiradentes e outras cidades. Morou em Toulouse, em Nice, por alguns meses, onde estudou francês na Aliança Francesa para imersão do idioma. Fez aulas de canto lírico e popular com professoras do Conservatório de Juiz de Fora. Considera a música como sendo a mais bela e emocionante de todas as artes. Com vocês, Nelly Paiva, cantando C'est ma vie. Boa noite. Bonsoir. Et c'est vrai, tu m'as donné les plus beaux de mes jours, mais je te les rendais. Je t'ai confié un peu d'air, le secret de mon cœur, de chanson en chanson. Et mes rêves, mais je t'aime le meilleur de moi-même. Jusqu'au moindre frisson, c'est ma vie, c'est ma vie. Je n'y peux rien, c'est elle que m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, c'est pas le paradis. Ma candeur et mes 20 ans avaient su de mes voix. Je découvrais des fleurs. Mais quand dans mon firmament, j'ai vu des nuages noirs, je sentis ta fadeur. Mes rires et mes larmes, la pluie et le soleil, c'est toi qui les régis. Je suis sous ton charme, souvent tu m'émerveilles.
parfois tu m'oublies. C'est ma vie, c'est ma vie. Je n'ai pour rien ce tel que m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, c'est pas le paradis. J'ai choisi des chaînes, mes amours, mes amis, savais que tu me tiens. Devant toi sur scène, j'ai trouvé ma patrie. Dans tes bras, je suis bien. Le droit d'être triste, comme parfois j'ai cœur froid, je te laisse. Et devant toi, j'existe, je gagne les gros lots, je me sens sublimée. C'est ma vie, je n'ai pour rien ce tel que m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, c'est pas le paradis. C'est ma vie. C'est ma vie, je n'ai pour rien ce tel que me choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, c'est pas le paradis. C'est ma vie, je n'ai pour rien ce tel que me choisi. C'est ma vie. C'est pas l'enfer. Obrigada. Muito bom, Nelly Paiva. Oi, oi, som. E agora, oi, som. Oi. Vamos então da continuação, continuar as apresentações. Nós vamos chamar ao palco agora Laís Corte. E eu vou ler agora uma breve apresentação da Laís. A união entre as duas artes que mais ama em sua vida, a de atuar e a de cantar, fez com que a atriz, cantora e compositora mineira Laís Lacorte começasse os seus estudos em teatro aos 7 anos de idade. Desde então, ela não consegue mais imaginar longe dos palcos. Recentemente, lançou seu primeiro EP com canções autorais e integrou o elenco do consagrado musical Elza, uma homenagem a uma das maiores intérpretes da música popular brasileira, Elza Soares. Com vocês, Laís Lacorte, cantando Carmen.
Boa noite a todos que estão aqui, aos que estão em casa também nos assistindo. Para mim é uma honra imensurável estar de volta aos palcos depois de tantos meses de recolhimento. Então, uma alegria muito grande. Agradeço muito a Aliança Francesa por essa oportunidade. Vamos de música. L'amour est comme l'oiseau de Twitter. On est bleu de lui, seulement pour 48 heures. D'abord on se finit, ensuite on se follow. On est divin fêlé, et on finit solo. Prends garde à toi, et à tous ceux que vous like. Les souris en plastique, ce sont des coupes de hashtag. Prends garde à toi, à les amis, les potes ou les followers. Vous faites derrière, vous avez juste la cote. Prends garde à toi, si tu t'aimes, garde à moi. Si je m'aime, garde à moi. Garde, garde à vous, et pour chacun pour soi. C'est comme ça qu'on s'aime, comme ça qu'on s'aime. C'est comme ça qu'on s'aime, comme ça qu'on s'aime.
Nós vamos, então, receber o próximo candidato, o terceiro candidato, Léo Brant. Embora sua carreira principal esteja a uma distância significativa da economia criativa, o escritor e jurista Léo Brant embute com maestria uma leveza descomplicada e impactante em suas composições. Entre tangos, folks e baladas francesas, o artista trabalha em 2020 seu segundo disco, intitulado Dissonante, trazendo em suas canções, arranjadas pelo parceiro e produtor Everton Coronet, um convite a comemorar a vida em seus mínimos detalhes. A mistura de ritmos e referências dá um tom refinado ao trabalho, que se destaca por envolver o ouvinte em uma viagem por histórias recheadas de sentimentos intensos, aliados à simplicidade do viver mineiro. Seu trabalho anterior, Mata Hari, produzido em parceria com o músico produtor Marcos Frederico, teve a canção Tous les Matins, selecionada para o Festival da Aliança Francesa em 2019. Com vocês, Léo Brant cantando Je t'aime. Bom, boa noite a todos aqui presentes, igualmente em casa. É uma alegria para mim, uma grande honra participar desse festival da Aliança Francesa neste ano. E eu cumprimento e agradeço também ao meu querido Everton Coronet e ao Marcos Frederico, que ambos compuseram comigo esta canção que cantarei para vocês hoje à noite. Muito obrigado a todos. Tous les jours, quand je prends mon petit déjeuner avec du fromage, du pain et du thé, je pense, je t'aime. Et alors, quand je suis dans l'escalier qui m'amène au rez-de-chaussée, je pense encore. Je t'aime. Ah, tu vois, mon amour est si sincère. Je t'aime aujourd'hui, demain et pour la vie entière. Mais comment tu as pu oublier le jour au bord de la mer et les vacances d'été. Et maintenant tu regardes le ciel rempli d'autres étoiles. Mon sourire est ailleurs et je suis comme un train qui s'est trompé d'égare. Dans le silence de ma chambre, la solitude me déchire. Le souvenir d'un amour qui était jusqu'avant-hier très solide, mais qui comme une danse inachevée est tombé dans les vides. L'après-midi, quand je suis dans les taxis vers Paris, je pense encore, je t'aime. Et le feu qui m'y retarde, et tous ces gens très très bavards, et moi je t'aime. S'il te plaît, arrête
répéter que tu pars vers le futur et que moi je vis dans le passé. Dis-moi pourquoi tu ne crois pas qu'on puisse être heureux, une maison, des enfants et un labrador. Silence de ma chambre, la solitude me déchire, les souvenirs d'un amour qui est tombé dans le vide. Essa pausa ela é necessária porque entre um candidato e outro tem alguma mudança no palco, na luz, no instrumento. Vamos então à quarta candidata desta noite, Sofia Sepúlveda. Ela é professora de inglês por formação, artista por paixão e poeta por ousadia. Sofia canta desde que se entende por gente, mas só se apresentou casualmente em bares de BH a partir de 2016. É amante da arte, tendo-a como alicerce de sua própria existência. Com você, Sofia Sepúlveda, cantando Yodize. Salut les gars, bonne soirée à tous. Recharge mes batteries, j'ai besoin de ton regard. Recharge mes batteries, recharge mes batteries. Hey, enchantée Sophie, je brise le rêve et le cœur, mes jambons font promis. Je voulais plus d'air, plus de distance, je n'ai juste un peu trop mis. Assis ensemble, lorsqu'on s'est dit grand seulement dans le trône. Mais je pouvais devenir un artiste, alors je le fais. Mais j'ai vu qu'elle avait mal sous le plexus et mes excuses n'avaient plus un seul effet. Aïe, attention à ce qu'est le cerveau, je te promets. J'ai déjà menti, oui, mais le jour où je lui ai dit que j'étais honnête, aïe. Comment on a fait pour atteindre ce stade? Ok, je suis peut-être peu stable, juste que je veux renaître, juste être une star. Un jour elle m'a dit qu'elle souffre et que c'était terrible dans sa tête. Mais ces jours-là je l'ai pas écouté, j'avais des rimes dans la tête.
J'ai pas trop souvent de ma musique. Ça peut être un peu piété. Je lui ai dit qu'elle n'est pas unique. Ce soir elle dort avec sa fierté. Pas de vengeance, pas de souris forcés. Cieux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. J'ai craché des mots tranchants, il n'a pas été blessé. Cieux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. Oups, j'ai les touches dans le cœur. Aïe, aïe, je les touche dans le cœur. Je le touche dans le cœur. Aïe, aïe, aïe. Je le touche dans le cœur. Je le touche dans le cœur. L'image de soi-même c'est précieux. Quelques doutes me démontrent revenaient. Elle est belle, ma chérie, je veux à ses yeux. C'était peut-être juste pour y voir mon reflet. On a marché sans se dire un mot pendant 2 heures à Paris. Aïe, aïe, aïe. Elle est irremplaçable, mais je m'en rendrai compte seulement quand elle sera partie. On profite jamais de ce qu'on a. Non, j'ai cherché la réponse en fixant le plafond jusqu'à son cœur. Le genre de problème qui casse son cœur. Et merde. Pas de vengeance, pas de souris forcées. Yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. J'ai craché des mots tranchants, fille n'a pas été blessée. Yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. Si elle touche dans le cœur. Dans le cœur, aïe aïe aïe, je le touche dans le cœur, aïe aïe aïe, je le touche dans le cœur, je le touche dans le cœur. J'allume le ventilateur. Ces souvenirs montrent si bien comment je gère mes problèmes. Oh, je sens qu'elle a peur. Pourquoi, quand je veux faire le bien, c'est le mal qui ressort. Elle me regarde comme si je savais ce que je faisais. Gros bisous, mes amours. Quinto candidato da noite, Bruno Bicalho. Mineiro de Belo Horizonte, Bruno Bicalho sempre foi apaixonado pela música e pelas línguas estrangeiras. Cantor, bissexto e estudante de francês há alguns anos, viu no festival a oportunidade de se realizar, a um só tempo, duas de suas paixões. Bruno Bicalho, convido você ao palco para cantar a música Nathalie. Boa noite, bonsoir a tous et à toutes. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide. Nathalie. La place rouge était blanche. La neige faisait un tapis. Et je suivais par ce froid dimanche Nathalie. Elle parlait en phrases sobres de la révolution d'octobre. Je pensais déjà qu'après les tombeaux de Lénine,
on irait au café Pushkin boire un chocolat. La place rouge était vide. J'ai lui pris son bras, elle a souri. Il avait deux cheveux blancs, mon guide, Nathalie. Nathalie. Dans sa chambre à l'université, une bande d'étudiants l'attendait impatiemment. On arrive, on a beaucoup parlé, ils voulaient tout savoir. Nathalie traduisait Moscou, les plaines d'Ukraine et les Champs-Élysées. On a tout mélangé, on a chanté. Et puis, ils ont débouché en riant à l'avance du champagne de France et on a dansé. Ouais! D'étudiants l'attendaient impatiemment. On arrive, on a beaucoup parlé, ils voulaient tout savoir. Nathalie traduit. La chambre fut vide, tous les amis étaient partis. Je suis resté seul avec mon guide, Nathalie. Nathalie. Désolé. Obrigado, Bruno Bicalho. Vamos agora à sexta candidata desta noite, de quinta-feira, Mari Ateniense. Ela tem 19 anos e mora em Belo Horizonte desde o seu nascimento. Apaixonada por música desde a infância, aos 8 anos aprendeu teclado e sempre cantou em festivais da escola. Mas desde que formou, pretende levar essa paixão adiante, inclusive com a música francesa, que a encanta muito. Suas grandes inspirações são Céline Dion, Zaz e Luane. Com vocês, Mari Ateniense, cantando Si Jamais J'oublie. Boa noite, bonsoir. Estou muito feliz de estar participando pela primeira vez do Festival da Aliança Francesa. Queria agradecer a todo mundo que está em casa assistindo, queria agradecer à Aliança, ao SESI, todos que tornaram esse evento possível, e pela oportunidade de me deixar fazer o que eu mais amo fazer no mundo, que é cantar.
E a música que eu vou cantar fala um pouco sobre isso, sobre nunca se esquecer dessa paixão e de dias inesquecíveis como hoje. Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si je oubliais, tu peux me secouer. S'il me prend l'envie de m'aller, enferme-moi et jette la clé. Au pire de rappel, dis comment je m'appelle. Si jamais j'oublie les nuits que je passais, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Rappelle-moi mes rêves les plus fous, rappelle-moi ces larmes sur mes joues. Et si je oubliais j'aimais chanter. Si jamais j'oublie les nuits que je passais, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Vamos agora receber a sétima candidata. Ela se chama Artane Inardi, servidora pública nordestina, escritora, compositora, cantora, esposa, mãe, uma mulher de olhos sempre abertos à beleza e à poesia das coisas, que busca nascer de novo, sempre aqui, agora. Artane Inardi cantará Demain c'est toi. Boa noite. É uma alegria imensa estar aqui hoje. E essa canção
é para o meu pequeno medonhão. Je trace des chemins qui n'attendent que toi. À toi l'enfant qui vient, je précède tes pas. Je murmurerai ton nom dans le souffle de ma voix. Je t'offrirai le monde, toi, que je ne connais pas. Je t'ouvre grand mon cœur quand on ouvre ses mains. Je t'espère des bonheurs aussi grands que le mien. Demain, c'est toi. J'apprends les alphabets de chacun de tes gestes. Je te chante mes rêves d'espace de Far West. Je veux pour toi l'amour, le rare et le précieux. Toute la beauté du monde à portée de tes yeux. Les ponts chauffés à blanc, je forge pour demain. Tes bonheurs que je souhaite aussi grand que demain, c'est toi. Je t'ai donné les clés qui ouvrent tous les corps. Je pulvérise les murs de prison qui nous dort. Je cours à l'infini. Que je ne t'ai pas dit, c'est parce que tu le sais, c'est parce que tu le sais. À toi l'enfant qui vient, comme un petit matin. Je t'espère des bonheurs aussi grands que le mien. Demain c'est toi. Merci. Parabéns, Artane. Agora. Vamos agora receber a nossa oitava candidata do Festival da Canção Aliança Francesa 2020, Lígia Santos. Ela é artista, produtora e professora de francês, formada em comunicação social pela UFMG e em canto pela Bituca, Universidade de Música Popular. É uma das vozes da banda e bloco de carnaval Truque do Desejo. Em 2019, montou o show Tropical, em homenagem à cantora Gal Costa, e participou da semifinal do Festival da Canção Francesa com a música Sena Jacor, de Luc Donat. Paralelamente, tem se dedicado à composição e à escrita, desenvolvendo um repertório autoral e criando paródias clássicas... criando paródias de clássicos da música popular brasileira. Lígia Santos vai cantar a canção, a música La Chanson de Prévert. Boa noite, eu estou muito feliz de estar aqui. Hoje eu vou cantar uma música do Serge Gainsbourg, acompanhada
pela instrumentista Letícia Leal, na viola caipira. É um prazer muito grande estar aqui novamente. É uma experiência muito importante para mim. E eu queria dedicar essa música a amigos que eu fiz pelo Brasil todo. Quando eu participei de um concurso lá em 2013, um concurso também promovido pela Aliança Francesa, pela Embaixada da França, e a gente acabou se encontrando, foram 14 pessoas, na época eu tinha 15 anos, e eu sei que muitos deles estão assistindo agora, então queria dedicar para eles, para elas. Mortes en auront fini de
Obrigada. Obrigada a todos, a todas, todo mundo do festival, da Aliança, do SESI. Foi um prazer. Obrigado, Lígia. Obrigado a todos. Agora nós faríamos, né, uma pausa, um intervalo, algo assim, para os jurados deliberarem, né? Agora é o momento de eles se reunirem e escolherem primeiro, segundo e terceiro colocado. Mas não, nós não vamos fazer uma pausa. Nós vamos receber no palco do Festival da Canção Aliança Francesa 2020, o músico que ganhou o primeiro lugar do Festival 2019. Um cantor talentosíssimo, Felipe Abas, cantor e compositor, e eu me lembro que ele escreveu, né? Ele mesmo compôs em francês, muito talentoso. Felipe Abas, cantor e compositor, primeiro lugar do Festival da Canção Aliança Francesa, etapa Minas Gerais 2019. Quem é o Felipe Abas? Engenheiro por formação e músico por opção. Felipe estudou na École Nationale Supérieure de Géologie, em Nancy. Cultiva desde então seu lado artístico e se aventura a compor em outras línguas, sendo o francês uma das suas línguas preferidas. Então, vamos receber agora Felipe Abas. Bonsoir a todos. Queria certificar que a minha namorada maravilhosa está assistindo, então, amor, manda um oi aí no chat, que já eu vejo, tá? Ligou. Eu queria aproveitar que eu estou aqui e parabenizar a todos que se inscreveram e estiveram aqui fazendo performances incríveis. Meus parabéns, a gente sabe que não é uma coisa fácil, ainda mais numa situação tão adversa, né? Eu, por exemplo, muito tempo que eu não estava nos palcos, e aí agora essa oportunidade não podia perder. Agradeço a Aliança Francesa por ter organizado e possibilitado isso tudo. Um salve aos jurados e espero que gostem. Mas para começar, a gente tem que começar com um clássico da música francesa, né? Suffoquant sous le soleil, sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain ils se retournent, je me recoule. Et la foule vient me lancer d'entre ses bras. Entraîné par la foule qui nous traîne, nous entraîne. Écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Mais le flot sans effort nous pousse, s'enchaîne l'un et l'autre. Et nous laisse tenir des épanouis, enivrés et heureux. Emporté par la foule qui s'élance et qui danse. Une folle farandole, nos deux mains restent soudées. Et parfois soulever nos deux corps enlacés s'envolent. Et nous laissent une deux épanouis, enivrés et heureux. Papaya, papapa, papaya, papapa, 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 papapa. Éclaboussé par son sourire, me transperce, rejaillit au fond de moi. Mais soudain je pousse un cri parmi les rires, quand la foule vient l'arracher d'entre mes bras.
emporter par la foule qui nous traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre. Je lutte, je me débat, mais le son de ma voix s'étouffe dans les rires des autres. Et j'écris de douleur, de fureur, de rage, et je pleure. Emporté par la foule qui s'élance et qui danse, une folle farandole emportée au loin. Et j'ai crispé mes poings maudissant la foule qui me vole. L'homme qu'elle m'avait donné, je n'ai jamais retrouvé. Papa ya papa, papa, papa ya papa, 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 papa. La foule de Edith Piaf. E felizmente a música francesa ela tem essa universalidade, né? A gente encontra vários compositores de outros lugares, né? Eu mesmo fui agraciado com o prêmio do ano passado, então vou tocar uma outra composição minha. Essa eu gostaria de dedicar à participante da história comigo, que é a minha mãe, quando a gente esteve junto em Paris. Essa é Moi et Maman à Paris. Ça me fera de beaux souvenirs. Les bâtiments sont beaux, et à Montmartre tout acheté de cadeaux. Au pied du Sacré-Cœur, les gens font de la musique. Moi et maman à Paris. Ça me fera de beaux souvenirs. La Seine coule vers le nord, et le vent n'est pas trop fort. Ne fait pas très beau, mais on y va sortir. Moi et maman à Paris. Si on prend le métro, est-ce ça suffit? Il a un concert au Zénith. Mon papa, nous chanterons là, la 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 la, et rentrons en suite. Ça me fera de beaux souvenirs. On a trouvé un petit marché, et ce soir on fera manger du pain, du vin, du fromage en repas pratique. En repas pratique. Moi et maman à Paris. Si on prend le métro, est-ce ça suffit? Il a un concert au Zénith. Mon papa, nous chanterons là, la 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 la, et rentrons nous suivre. Et nous rentrons nous suivre. Moi et maman à Paris. Et si on prend le métro, est-ce ça suffit? Il a un concert au Zénith. Au papa, nous chantons là, la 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 la, et rentrons nous suivre. Nous chantons là, la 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 la, et rentrons nous suivre. Et nous chantons là. Merci beaucoup. Eu queria mandar um abraço também para o meu amigo que não pôde estar comigo hoje, que é o senhor Pedro Maia. Ele teve um problema com a bateria do carro e, apesar dele ser baterista, não deu para ele resolver. Então, falando em pedal, bora lá fazer essa troca. Tamanha é a música francesa que um dos maiores artistas francófonos, ele não é francês, ele é belga. Então, salut les Belges, allez!
quelqu'un dit travail, dit des taftes, dit des thunes. Si quelqu'un dit d'argent, des créances. Qui dit dette, dit huissier, et lui dit assis dans la merde. Qui dit amour, dit des gosses, dit toujours et dit divorce. Qui dit proche, te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit Christ, dit monde, dit famine, dit tiers-monde. Qui dit fatigue, dit réveil, encore sur de la veille. Alors on sort pour oublier tout le problème. Alors on danse, paya, pa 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 paraya, paya. Pa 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 paraya, paya, pa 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 paraya, paya, pa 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 para. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois que tu t'en sors, bien un an plus et un an encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique? Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles. Et tu cries encore plus fort, et ça persiste, alors on chante. La ya, la ya, la ya, la ya. La ya, la ya, la ya, la ya, la ya, la ya. Allons chante, pa ya, pa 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 para ya, pa ya, pa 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 para ya, pa ya, pa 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 para pa. Et quand tu crois que c'est fini, allons danse, pa ya, pa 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 ya, pa para ya, pa ya. Pa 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 para ya, pa ya, pa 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 pa, pa ya, pa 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 a Londres. Dá um nervoso estar aqui, né? Assim, é diferente, né? Eu vou tocar mais uma composição minha. E essa foi feita junto dos amigos numa noite bem divertida para a gente. Porque o francês tem essa sonoridade, essas frases clássicas específicas. Então, a gente precisa aproveitar disso para algumas coisas, né? Então, essa chama Voulez-vous. É facinho. Quem estiver no teatro e quiser cantar, assim, ó. Voulez-vous coucher avec moi? C'est soir, c'est soir. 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 Et ça va, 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 ça va. Voulez-vous coucher avec moi? C'est soir, c'est soir. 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 Et ça va, ça va, ça va. Ça va, ça va, ça va, ça va. Et ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Bonjour, bonsoir. Abat-jour, foie gras. Bonjour, bonsoir. Abat-jour, foie gras. Elle ne veut pas, elle ne veut pas. Elle ne veut pas. Pourquoi? Je ne sais pas. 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 Ah. Voulez-vous coucher avec moi? C'est soir. C'est soir, voulez-vous coucher avec moi? C'est soir, c'est soir, voulez-vous.
coucher avec moi? Ce soir, ce soir. Voulez-vous coucher avec moi? Et ça va, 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 ça va. Bonjour, bonsoir. Abat-jour le foie gras. Bonjour, le bonsoir, bonsoir. Abat-jour le foie gras. Elle ne veut pas, elle ne veut pas. Elle ne veut pas. Pourquoi? Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas. Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas. Merci beaucoup. E para finalizar, essa daqui eu gostaria de dedicar a uma pessoa muito especial, que não vai ser minha vizinha, mas vai ser minha companheira, minha namorada, Gabi. Ano passado eu estava nervosão antes de vir aqui cantar a música e ela me acalmando. E aí, na hora da decisão, também acalmando. E aí, na hora que aconteceu, só soltei o celular. Foi incrível. Então, amor, essa é para você. 100% para você. Avec la tête dans la lune, ma voisine qui fume veut-elle dormir dans mes bras? Je ne suis pas quelqu'un qui présume, mais cette petite moune fume pour trop les tabacs. Avec ses yeux qui s'allument, le tout autour résume les beaux sourires de cette dame. Avec ses jambes, elle bouge dans sa robe rouge que je retrouve à chaque soir. Avec la tête dans la lune, on sait pas. Avec la tête dans la lune, on sait pas. Excuse-moi, bonsoir Lucie, t'es une belle fille, viens te cacher dans mes draps. Je regarde tes chevilles et j'imagine ce que je pourrais qu'une seule fois. Te fais à manger, je ne sais pas, s'il te plaît, j'achète du vin pour qu'on boive. On peut sortir voir la mer, aller danser, prendre un verre, je te laisse le choix. Avec ma tête dans la lune, on sait pas. Para, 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 avec la tête dans la lune, on sait pas. Para, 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 para. Désolé, désolé, je voulais pas t'inquiéter, je m'en vais au revoir. Attends un peu, veux-tu rentrer? Il a un film à la télé, veux-tu le voir? Oh là là. En entrant dans sa maison, j'ai fait une constatation, il ne fume pas que du tabac. Du coup, avec sa tête dans la lune, ma voisine qui fume, elle veut dormir dans mes bras. Avec la tête dans la lune, ce soir, para, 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 avec la tête dans la lune, ce soir, para, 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 avec la tête dans la lune, ce soir, avec la tête dans la lune.
ce soir. Que finalzinho, só para não falar que foi perfeito, né? Merci beaucoup. Obrigado, Felipe Abas. Agora já chegaram os resultados dos grandes vencedores da noite para anunciar o primeiro, o segundo e o terceiro colocados. Eu convido novamente o diretor executivo da Aliança Francesa de Belo Horizonte, o senhor Yves Maé. Então, o terceiro lugar é Sofia Sepúlveda. Sepúlveda. Acento tônico. Palmas para ela. Esse prêmio é oferecido pelo nosso sponsor, Manuel Bernardes, um relógio da loja Manuel Bernardes. Muitos parabéns. Bom, estamos em tempos que não podemos nos abraçar, mas felicitações. Bravo. Merci a todos, muito obrigada a todo mundo. Eu dedico a minha música a todos os artistas. Nesse tempo de pandemia, às vezes, é muito difícil. E agradeço a todo mundo assistindo em casa, os jurados, o SESI e a Aliança Francesa. Muito obrigada. Merci beaucoup. Allons-y. Recharge mes batteries, j'ai besoin de ton regard. Recharge mes batteries, recharge mes batteries. Hey, enchantée Sophie, je brise le rêve, les cartes, mes jambons font promis. Je voulais plus d'air, plus de distance, j'en ai juste un peu trop mis. Assise ensemble, sans se dire, en seulement dans le tromé. Je pouvais devenir un artiste, alors je le fais. Mais j'ai vu qu'elle avait mal sous le plexus, et mes excuses n'avaient sous le effet. Aïe, attention à ce que le cerveau je te promette. J'ai déjà menti, oui, mais le jour où j'ai lui dit que j'étais honnête. Aïe, comment on a fait pour atteindre ce stade? Ok, je suis peut-être peu stable, j'espère, je veux renaître, juste être une star. Un jour elle m'a dit qu'elle souffre et que c'était terrible dans sa tête. Mais ce jour-là je l'ai pas écouté, j'avais des rimes dans la tête. Je parle trop souvent de ma musique, ça peut être un peu piété. Je lui ai dit qu'elle n'est pas unique, ce soir elle dort avec sa fierté. Pas de vengeance, pas de souris forcée. Ses yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. J'ai craché des mots tranchants, il n'a pas été blessé. Ses yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. Oups, je les touche dans le cœur. Aïe, aïe, je les touche dans le cœur. Aïe, aïe, aïe. Je les touche dans le cœur. Aïe, aïe, aïe. Je les touche dans le cœur. Je les touche dans le cœur.
L'image de soi-même c'est précieux. Quelques doutes me demandent. Elle est belle, mais si je regarde ses yeux, c'est peut-être juste pour y voir mon reflet. On a marché sans se dire un mot pendant 2 heures à Paris. Aïe aïe aïe, elle est irremplaçable, mais je m'en rendrai compte seulement quand elle sera partie. On profite jamais de ce qu'on a. Non, j'ai cherché la réponse en fixant le plafond juste à son cœur. Le genre de problème qui casse un cœur. Et merde. Pas de vengeance, pas de sourire forcé. Ses yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. J'ai craché des mots tranchants, fille n'a pas été blessée. Ses yeux disent les contraires, ses yeux disent les contraires. Oups, je le touche dans le cœur. Aïe aïe, je le touche dans le cœur. Aïe aïe aïe, je le touche dans le cœur. Indonésie, 9 mai 2015, 42 fièvre. J'allume le ventilateur. Ces souvenirs montrent aussi bien comment je gère mes problèmes. Oh, je sens que la peur. Pourquoi, quand je veux faire le bien, c'est le mal qui ressort. Elle me regarde comme si je savais ce que je faisais. Muito obrigada, de novo, muito obrigada a todo mundo que estava em casa, a todos os artistas, os participantes maravilhosos. O segundo lugar, que é o prêmio em um tablet, é Lígia Santos. Parabéns, Lígia. Gostei muito da escolha dessa canção, muito poética. Parabéns mesmo. Oi, muito obrigada, obrigada aos jurados, à jurada e a todo mundo que torceu, todas as participantes e participantes. Então, vamos lá de novo. Te rappelle à mon souvenir.
passe l'automne, vienne l'hiver, et que la chanson me prévienne. Cette chanson, les feuilles mortes s'effacent de mon souvenir, et ce jour-là, mes amours mortes en auront fini de mourir. Et ce jour-là, mes amours mortes en auront fini de mourir. Et ce jour-là, obrigada, obrigada mais uma vez. Você mesmo fala. Para a entrega do primeiro lugar, gostaria de chamar o meu amigo Philippe Macani, o adido cultural representando a Embaixada da França. Philippe Macani é um grande parceiro da Aliança Francesa. Infelizmente, talvez esse seja o último festival da canção francesa em Belo Horizonte, onde ele vai participar. Philippe, muito obrigado pela parceria generosa que tivemos todos esses tempos. Obrigado. Muito obrigado e parabéns à Aliança Francesa para a organização deste evento maravilhoso. Então, em primeiro lugar, Laïssa Lacorte. Gente, muito obrigada, de todo o meu coração mesmo. Assim, cantar, para mim, é a minha missão de vida. Eu sinto que eu nasci para fazer isso, assim, que, através do meu canto, eu consigo chegar até as pessoas. Então, eu fico até emocionada. Queria agradecer muito a minha família. Eu tenho um apoio incondicional mesmo da minha família. Ao Dani, a todo mundo que está torcendo por mim. E, em especial, eu queria dedicar esse prêmio ao meu pai. Tudo que eu sei fazer com relação à minha arte, eu devo a ele, eu devo ao fato de ter tido um pai artista que acreditou na minha arte também desde pequena. Então, pai, esse prêmio vai para você. Muito obrigada, gente. Obrigada ao júri, ao SESI, à Aliança Francesa, pelo reconhecimento. Estou muito grata mesmo, de coração. Muito obrigada. Estou muito feliz. Obrigada. Não, canta com esse microfone. Tá. L'amour est comme l'oiseau de Twitter. On est blond de lui seulement pour faire un Twitter. D'abord on se filie, ensuite on se follow. On a des verres fêlés et on finit solo. Prends garde à toi et à tout ce que vous like. Une souris en plastique sans souvent des comptes de hashtag. Prends garde à toi. Allez amis, les potes, on le fait nous faire. Vous faites rire, vous avez juste la cote.
com quem te atua. Se tu tem uma guarda no ar, seja mesmo guarda no guarda, guarda vou e puxa cá por sua. Se como se consome, como se consome, se como se consome, como se consome, se como se consome, como se consome, se como se consome, como se consome. Voulez, voulez, vous descendre du monde tombé de camion. L'offre et la demande pour unique et seule loi. Prends garde à toi, moi je me connais déjà les dangers, moi. J'ai gardé mon ticket, s'il est faux, je veux les changer, moi. Et s'il est faux, j'irai me venger, moi. Cet oiseau des malheurs, je les mets en cage, je les fais chanter. Prends garde à toi, si tu t'aimes, garde à moi. Se je m'aime, garde moi, garde, garde vous et pour chacun pour soi. C'est comme ça qu'on s'aime, comme ça qu'on s'aime. C'est comme ça qu'on s'aime, comme ça qu'on s'aime. C'est comme ça qu'on s'aime, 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 s'aime. Gente, muito feliz. Obrigada a todo mundo que acompanhou em casa também. Beijo. Você arrasou. Muito obrigada. Muito bom, viu, Lacourte? Agora, nós receberemos um por um os demais participantes para receber das mãos do Yves Maé o certificado de participação nesse 13º Festival da Canção Aliança Francesa. Marinelli Rodrigues de Paiva. Parabéns, toutes nos félicitations. Merci à vous. Lacourte.
Laís, La Corte da Mata. Laís, merci beaucoup. Merveilleux. Leonardo Nemer Caldeira. Sofia Pereira Sepúlveda. Sofia, muito obrigado. Bruno Bicalho Lage Silva. Bruno, muito obrigado. O seu francês é excelente. Mariana Ateniense Vaz de Melo. Muito obrigado, Mariana. Artane Inarde de Siqueira Damasceno. Felicitações, muito obrigado. Lígia Santos Assunção. Merci, Lígia, mais uma vez. Felipe Abbas da Gama. Merci, Felipe. Sempre muito simpático e muito criativo. Leonardo Nemer Caldeira Brandt. Muito obrigado, então, a todos esses candidatos que realmente nos honram muito, celebrando a língua francesa, a chanson francesa, nesses festivais. Alguns deles já se apresentaram várias vezes, nos acompanham faz um tempo. E, para mim, é motivo de prazer e orgulho ver que tem uma nova geração que está encarnando, não sei se diz assim, encarnando essa tradição da canção francesa. Eu estou feliz e emocionado de ter conseguido organizar mais uma vez esse festival nesse maravilhoso teatro do SESI Minas. Muito obrigado, Felipe, pela acolhida.
para mais uma vez, mais um ano, o nosso festival. Espero que o ano que vem a sala vai estar tão cheia como estava o ano passado. Muito obrigado para a nossa orquestra, que nos acompanha sempre com muito ânimo, muito gosto. Obrigado aos nossos parceiros, ao nosso sponsor, Manuel Bernardes, que vocês sabem é o nosso cônsul honorário em Belo Horizonte. Obrigado também à equipe cultural da Aliança Francesa, Lucas, Bianca, Juliana, parabéns. Não foi fácil organizar nesse contexto. Muito obrigado para vocês. Obrigado, obviamente, para o público que não está presente aqui na sala, mas sabemos que está presente online. Merci por votre fidélité e à l'année prochaine. Obrigado, Yves Maê. Realmente muito diferente, né? Não tivemos aqueles momentos das fotos, né? Ano passado foi realmente muito caloroso e o público repleto, né? Essa plateia repleta de gente, mas é o tempo atual. A comunidade da Aliança Francesa de Belo Horizonte é a organização do Festival da Canção Aliança Francesa 2020. Agradecem a todos os parceiros envolvidos na produção e realização da etapa Minas Gerais, realizada hoje, no dia 29 de outubro de 2020, no Teatro do SESI Minas, em BHMG. Agradecemos em especial aos candidatos que apresentaram belíssimas canções, a todo o público que prestigiaram o evento através de nossas redes sociais, ao júri, composto por renomados nomes do circuito cultural mineiro e francófono, Elodie Meunier, Felipe Magalhães, Felipe Macani, Robson Bessa e Vitor Luvisi. Aos nossos parceiros locais, Serviço de Cooperação e Ação Cultural da Embaixada da França para o Estado de Minas Gerais, Consulado Honorário da França, Lojas Manuel Bernardes, apoiadores que incentivaram a realização dessa etapa do Festival da Canção Aliança Francesa 2020, possibilitando assim este encontro com os 9 candidatos que se apresentaram nesta noite agradável de quinta-feira no Teatro SESI Minas. Um agradecimento especial ao Felipe Abas, vencedor da etapa Minas Gerais 2019, que abrilhantou a noite com suas canções ao lado do músico Pedro Maia. Agradecemos ao SESI Minas por mais um ano de parceria na realização do festival. A toda a sua equipe técnica, administrativa, que nos auxiliaram na produção. Registro e edição de vídeo, Portento Imagens, som, Luciano Lessa, Rodi, Tomassa, Luz, Juliano Ventura de Almeida, Aliança Francesa de Belo Horizonte, Conselho Diretor, Vânia Carvalho, que é a nossa presidente, diretor Yves Maê, Gerência Cultural Lucas Moraes Augusto Costa, Comunicação Bianca Roque, Assessoria de Imprensa 21 Comunicações. Tenham todos um bom regresso a seus lares. Boa noite.